Jovens com Asas. Ai, o esfíncter da galinha que pôs isto deve estar bonito. Estou a entrar em trabalho de parto. Estou a entrar em trabalho de parto. Vai! Força aqui, só com isto à primeira perna. Vai! Oh, tão lindo! Tive um casalinho! Não tive? Não tive? Tive um casalinho! Tive... Jovens, eu não sei se vocês já ouviram falar, mas há uns senhores do milénio, olha lá, sou eu, que estão dispostos a dar asas a pessoas como vocês e a outras com melhor aspecto. Portanto, alguém sabe o que é isto? O que é isto? Quem é que disse braço? Não, uma lâmpada. São asas. Portanto, vamos experimentar as asinhas? Queremos. Hã? Onde é que vem? Portanto, mas antes, vamos só passar o corpinho por água, porque esse cheirinho a ovo é um bocadinho desagradável para quem tem olfato, está bem? Mau, quem é que fez o grafite no ovo do mano? E tu, estás à espera de quê? Sai da casca e anda a voar, faz favor! Não sei, vai. Só uma última pergunta. Queres ser mexido ou estrelado? Já alguém te disse que ficas melhor de ovo?